Agora a gente vai falar de Nova Serrana. Um rapaz de 20 anos morreu em uma troca de tiros com APM no bairro Boa Vista, lá em Nova Serrana. Vamos ver os detalhes. De acordo com a Polícia Militar, dois rapazes de 20 e 21 anos estavam nesta moto e fugiram de uma abordagem no bairro Planalto. Os militares do GE, em patrulhamento repressivo nos bairros Concesso Elias e Planalto, depararam com a motocicleta em atitude suspeita. É, foi dado é, ordem de parada a essa motocicleta com sinais sonoros. Foi desobedecido. O, a motocicleta evadiu em alta velocidade por diversas ruas, é, e desobedecendo sinais de parada, colocando a vida deles mesmos em risco e de terceiros. Durante o trajeto, os suspeitos dispensaram uma sacola com drogas e atiraram contra os militares. E em determinado momento, esses indivíduos desembarcaram da motocicleta e na tentativa de é, embrenharem no Matagal, efetuaram disparos é, contra os militares. Esses, para resguardarem suas vidas, revidaram em justa agressão. E acabaram por balear um dos indivíduos. Segundo os bombeiros, o rapaz de 20 anos foi atingido por dois tiros no peito. Ele chegou a ser socorrido, mas morreu. O condutor não teve nada e esse carona que desceu da motocicleta e evadiu disparando, ele foi alvejado. O estado dele era gravíssimo quando nós chegamos. É, nós iniciamos os primeiros socorros. Né? Durante o transporte, inclusive, tivemos que fazer manobras de ressuscitação cardiopulmonar. Ele foi entregue na unidade de pronto atendimento, onde a equipe tentou né, ainda conseguir ah, salvar a vida dele, porém ele não resistiu aos ferimentos. Com eles, a PM apreendeu um revólver calibre .38, munição e cinco porções de maconha. Ainda segundo a polícia, os dois suspeitos já tinham passagens por tráfico de drogas. A moto pelo menos não tinha queixa de furto não, estava com a documentação atrasada, mas estava legalizada. Agora foge da polícia, tenta fugir da abordagem, dispensa drogas e atira contra um policial militar. Aconteceu aquilo que a gente imagina que poderia acontecer. 1147